E aí, pessoal, beleza? Tudo certo com vocês? Eu espero que sim. Bom, pessoal, depois de customizar uma caneca da Intel, né, com pintura candy, a gente vai fazer agora a caneca da AMD. Então, bora pegar uma lixa 600 aqui, pessoal, pra gente lixar toda essa superfície aqui da caneca, porque ela é brilhante. Se a gente deixar brilhante, não vai pegar o prata. A gente não vai passar um fundo prime, não tem necessidade, pessoal. O próprio alumínio vai ser o fundo aqui para essa caneca, mas a gente precisa lixar bem, senão ele vai descascar. O alumínio, ele gruda bem, ele fixa bem, não precisando, então, do fundo prime. Então, lixa bem aí pra gente passar o alumínio. Depois de lixar bem, pessoal, a gente vai empapelar essa parte de baixo. Eu não quero essa parte de baixo com tinta, né? Porque a gente vai acabar esfregando na superfície de uma mesa, onde a gente for colocar essa caneca. E se tiver tinta nessa parte de baixo, vai riscar. E essa tinta quente, depois que ela risca, não tem como você retocar, né? Então essa parte de baixo a gente vai deixar sem tinta para não riscar. E vamos empapelar essa parte de dentro também, pessoal. Não quero que caia tinta aqui dentro, né? Que a gente vai tomar café, Coca-Cola, sei lá o que vocês vão tomar nessa caneca, mas não pode cair tinta dentro, né? É uma tinta metálica. A gente pode limpar, logicamente, depois se cair, mas eu quero já também aproveitar para fazer a parte superior aqui, né? Eu não quero que caia tinta dentro, que eu vou deixar essa parte de cima aqui branca. Bom, pessoal, eu vou usar um spray como uma base, tá? Pra quem assistiu o vídeo lá da caneca Intel, fica muito fácil pra pintar, né? A primeira caneca que eu fiz, que é do Flash Reverse, eu sofri demais pra pintar, né? Agora eu tive essa ideia de colocar esse spray aqui no meio pra conseguir movimentar a caneca e pintar 100%, ó, que da hora. Fica muito fácil pra gente conseguir movimentar a caneca enquanto a gente pinta. Bom, pessoal, para quem vai mexer com tinta candy, sabe que a base tem que ser alumínio, né? A gente vai utilizar o alumínio graúdo. Eu prefiro o alumínio graúdo porque ele dá um aspecto granulado, vocês vão ver depois que eu terminar de pintar. Já o alumínio fino não dá esse aspecto granulado, sabe? Ele fica liso e brilhante. Então eu quero esse aspecto granulado, sabe? Eu vou fazer um vídeo depois, pessoal, pintando uma caneca com alumínio graúdo e um alumínio brilhante, para vocês verem a diferença do alumínio graúdo do alumínio brilhante. Os dois são bonitos, mas a minha opinião fica mais bonito com o graúdo, beleza? Bom, pessoal, esse alumínio eu não vou diluir com thinner para PU, tá? Eu só vou colocar ele puro mesmo. Eu quero que ele fique grosso para cobrir aí na primeira mão, para não ficar dando duas, três mãos de alumínio. O alumínio ele fixa bem, como eu falei para vocês, então ele vai ser a nossa base. Bom, pessoal, antes de começar a música clássica aí do canal, né, enquanto eu tô pintando, essa parte que a gente vai pintar de alumínio não precisa dar duas, três mãos, tá? Uma mão só já é suficiente. Você vai dar uma mão para cobrir toda a caneca. A hora que você perceber, né, que toda a caneca já tá coberta aí de alumínio, já tá ótimo, pessoal. Não precisa dar duas, três mãos, tá? Se vocês quiserem, pode, pessoal, mas não vai dar mais brilho ou então escurecer. Só vai dar várias mãos. E olha, pessoal, por que eu falo que eu gosto do alumínio graúdo? Tá vendo esses poros no alumínio? Fica muito bonito com o alumínio graúdo. Bom, pessoal, enquanto seca lá o alumínio, a gente vai preparar o verniz, né? Não precisa ser da Wanda, pessoal, ele é um pouco mais caro, né? Mas é uma ótima qualidade também de verniz, né? PU da Wanda. Mas vamos lá, pessoal, então a gente vai utilizar 5 por 1. Então é 5 de verniz para 1 de catalisador para a gente depois misturar a tinta candy. Então a gente vai utilizar uma peneirinha aqui, pessoal, para peneirar qualquer sujeirinha que tiver aqui no verniz. Então é 5 aqui de verniz. E um aqui de catalisador. Bom, pessoal, eu tô utilizando um scoop de glutamina quando eu fazia academia. Eu tenho uns copinhos desse daqui por aqui, então eu tô utilizando, mas vocês podem utilizar qualquer copinho que seja a mesma medida, tá? E a tinta candy, pessoal? A tinta candy eu comprei na internet, mas tem vários vídeos na internet ensinando vocês fazerem, né? A gente vai utilizar um copinho de tinta candy, aí fica meio a critério de vocês, pessoal. Se vocês querem mais vermelhão, coloca um pouco mais de candy. Se vocês querem um vermelho mais fraquinho, coloca alguns pingos. Na verdade, pessoal, o vermelho ele mistura bem com o verniz, tá? Alguns pingos já seria o suficiente. Aí você ia passando mãos, né? Da duas, três, quatro mãos. Eu já prefiro colocar bastantão porque eu quero a caneca bem vermelhona mesmo. E ó, como que vai ficar, pessoal? Deixa eu dar uma mexidinha aqui para misturar bem, né, o verniz com a tinta candy. Bom, agora vamos lá pintar, pessoal.
Bom, pessoal, essa parte aqui a gente vai dar por mãos, tá? Ah, diferente com o alumínio, que a gente passa uma mão só, aqui não, aqui você vai ter que dar várias mãos. Na verdade, pessoal, eu fiz em duas mãos. Vocês podem fazer em duas, três, quatro, depende aí, como você vai passando as mãos, né? Quanto mais mãos você dá, melhor, porque ele não fica aquele aspecto, cheio, sabe? Vocês vão ver daqui a pouquinho. Se vocês forem passando mãos bem fininha, ele sai mais fininho, sai bonito pra caramba, pessoal. Mas aí é critério mesmo da pessoa que tá pintando. Vocês podem ir experimentando, né? Eu quero vermelhão mesmo, eu quero bem tuchado de cor vermelha mesmo, e com o alumínio brilhando por baixo. Então eu vou dar a primeira mão aqui mais de leve, e na segunda eu completo. E esse aqui é o resultado final, pessoal. Agora a gente vai deixar secar aqui. Bom, pessoal, se passou mais ou menos aí 8 horas, tá? Uma hora mais ou menos você já pode pegar na caneca, mas para lixar, né, e polir, a gente precisa mais ou menos de umas 8 horas. Então, 8 horas aí para secar. Agora a gente vai pegar uma lixa para a gente tirar, né, o que sobrou de tinta na parte de dentro, lixar a parte de baixo também e depois polir. Se você não polir essa caneca, não vai brilhar tanto. Então, vamos desempapelar aqui, pessoal, para a gente começar a lixar. Bom, pessoal, a gente vai utilizar uma lixa 220 para lixar essa parte de baixo. E corta um pedacinho quadrado da lixa 220 também para vocês fazerem nessa rebarba. Você vai perceber que vai ficar um pouquinho de tinta nessa rebarba. E eu vou aproveitar, eu quero fazer um risco bem fininho de branco para dar um destaque. Olha, vai ficar desse jeito aqui, ó. Não sei se dá pra ver na câmera, mas ficou um risco bem fininho que deu um destaquezinho aqui na caneca. E agora, pessoal, a gente vai lixar a parte de dentro. Novamente um pedacinho do 220, né, pequena. A gente vai tirar essa tinta que entrou, acabou entrando, mesmo empapelando, acaba entrando um pouquinho. Agora, pessoal, para lixar aqui, vocês precisam de calma, tá? Porque se a gente vacilar aqui, riscar para fora ou passar muito forte e descascar, não dá retoque. Você vai ter que passar prata para depois passar tinta candy. E aí vai ficar a tonalidade diferente. Então, bem devagar aqui, vai lixando devagar até mais ou menos como você queira. E vai ficar desse jeito aqui, pessoal. Eu resolvi fazer um pouco mais por fora, ó. Então não tem a borda, né? Bordinha. Eu puxo muito R. Então não tem a borda na parte de cima. Diferente que a outra caneca da AMD. Eu tenho duas canecas da AMD. Essa sem borda e a outra tem borda, tá? E agora a gente vai polir, pessoal. Eu não vou passar uma lixa 1200, né? Pra vir com a massa 2 depois. Eu vou polir direto com a massa 2. Eu acho que não tem necessidade porque ficou bem liso, né? Eu não diluí, né, o verniz com o thinner PU. Mas mesmo assim ele não ficou grosso, pessoal. Se você não dilui o verniz com um pouquinho de thinner PU, ele fica um pouco grosso. Daí você precisa lixar e polir. Mas aqui não, pessoal. Aqui ficou lisinho porque eu só dei duas mãos também. Então a gente só vai passar a massa 2. Mas pule bem, pessoal. Quanto mais vocês pulirem, mais brilho ela vai ter, tá? E olha o resultado final, pessoal. Que bonita que essa caneca ficou, cara. O vermelho candy é bonitão, né? Eu já tô pintando bastante coisas com vermelho. E cada vez me surpreende, cara, porque brilha demais. Bom, pessoal, eu pedi pro Nando fazer o adesivo, tá? Por que eu vou utilizar adesivo? Eu poderia pintar, ou então colocar o adesivo na parte de baixo, de pintar e depois tirar o adesivo com calma, daí ficaria o branco da própria caneca.
Eu podia fazer subliminado, né, que é a própria tinta já de caneca, levar em algum lugar que faz isso, mas por que eu preferi o adesivo? Bom, pessoal, o adesivo ele é fácil de tirar, por isso que eu não vou envernizar depois, tá? Eu pedi pro Nando já colocar verniz nesse adesivo, mas se eu quisesse, eu poderia passar mais uma camada de verniz daí, só que daí não quente, né? O verniz seria transparente mesmo, só ia fazer 5 por 1 de verniz e aplicar. Só que daí eu não conseguiria substituir esse adesivo, então vou dar um exemplo. Cansei da caneca da MD, eu quero fazer a caneca do Flash. Eu removo aqui o adesivo da MD e coloco aqui o adesivo do Flash. Ah não, eu quero a do Ryzen. Tiro aqui a MD, coloco o Ryzen. Ah não, não quero nem do Ryzen nem da AMD, eu quero da Radeon ou Radeon, depende lá da rua que você mora. Vai lá, imprima o adesivo e coloca da Radeon. Então você tem uma caneca vermelha, né, vermelho quente, e você pode tirar o adesivo e colocar outro adesivo na hora que você quer. Então meio que fica uma caneca personalizável, né? Fica legal aí a questão do adesivo, não vai descascar na hora de tirar o adesivo e você pode colocar o adesivo que você quiser. E fora que o adesivo aqui não descola, pessoal, já tenho canecas aí do Flash Reverso aí, já faz mó tempo que eu tô com ela. Então na questão de ter escolhido o adesivo, né, pessoal, e não envernizar por cima do adesivo, é meio de propósito, você pode tirar esse adesivo e colocar o adesivo que vocês quiserem, tá? E esse é o resultado final, pessoal. Ficou muito bonita também, tá? Agora eu fiquei meio em dúvida, hein? Caneca da Intel ou caneca da AMD? As duas ficou muito, muito bonita. E lembrando, hein, pessoal, pra quem ficou até aqui, vai rolar sorteio dessa caneca, tá? Vai rolar um sorteio da caneca da Intel junto com a da AMD, da NVIDIA junto com a Radeon. Então fica ligado aí no canal. Então espero ter gostado. Quem gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal, trazendo vídeo praticamente todo dia pra gente. Então nos vemos até o nosso próximo vídeo. Fui, falou e até mais.